She on a roll, she ride me like carnival. I don't need the impossible. Ano novo, seguidores, tenham um tempinho. E eu sei que vocês sentiram a minha falta, porque deve ter sido uma escuridão e super solitário sem mim por perto. A sorte de vocês entrou-se sempre a luz no fim do túnel, pra iluminar o que vocês andam fazendo e acharam que ninguém me estava vendo.